tenha dúvidas. Se quiser ver o que melhor se faz em filmes de turismo, vá a Barcelos, de outubro, 24 a 27 de outubro, porque perto de 40 países no mundo, com mais de 200 filmes do setor, vão demonstrar o que de melhor se faz no mundo. É uma cidade encantadora, é uma cidade de alma, onde se vê, come, se visita bem e a gente leva sempre o galo no coração.